Mete primeiro e ajuda. Sérgio, mete primeira. Não, não. Espera, espera. Espera aí. Espera, espera. Ah, já sai? Já sai sozinho? Hã? Acho que eu já estava aqui sozinho. Não enroles ainda ao guincho todo. Vou pô-lo aqui para o lado e já venho de lado. Espera. Olha, está a chegar também. Olha, está a ter cuidado.